Certo dia estava eu na sala quando de repente uma professora entrou, conversou comigo, me deu muitos conselhos. Bom dia! Bom dia, professora. Que vai fazer a prova de recuperação? Sim, exatamente. Professora, a senhora já sabe. Jovenzinho, por que você fez isso? Sabe, quando a gente gosta de alguém, existem várias formas de demonstrar bons sentimentos. Eu só queria que ela não olhasse mais pro Thomas. Sabe, Rafa, você é apenas uma criança. Eu sei, professora. Papai já me disse isso. Então, viu? Você tem um futuro pela frente. Um mundo de sonhos, de coisas boas pra alcançar. Sonho, professora? Não é mesmo, meu sonho é ela. Ai, ai, jovenzinho. A Daisy pode até gostar de você, mas é de uma outra forma. E fazendo isso, você só vai conseguir uma coisa, afastá-la ainda mais de você. A senhora tem razão, professora. Eu preciso de pedir desculpa pra ela. Não, Ara, ainda não. Ela está se recuperando do susto que você deu nela. Cada coisa tem seu tempo nesse mundo. Pois é, professora. Papai falou isso também. Meu filho, as mulheres também têm que ser respeitadas em todos os sentidos. E você, como menino, também tem que fazer isso. Lembre-se, respeitando, serás respeitado. E lembre-se de uma coisa, seja sempre educado. Pois é para isso que você vem para a escola. Pois é com a educação que a gente chega ao futuro brilhante. Você tem futuro. Me diga, o que você quer ser quando você crescer? Professora, eu queria ser um desenhista, mas meu sonho mesmo é ser um grande produtor de filme. Então, meu filho, e o que você está esperando? Corre, vai em busca dos seus sonhos, você pode. E use isso para educar as outras pessoas. E lembre de uma coisa, para educar tem que se dedicar. Muito obrigada, professora. Nunca vou esquecer das suas palavras. Tá bom, meu filho. Pode sempre contar comigo no que você precisa. No final da conversa, eu olhei pra ela e perguntei: qual é o seu nome? Gentila. Gentila Anselmo Nobre. É assim, professora. A senhora é muito gentil. Lembra o seu primeiro nome, né? Obrigada, Ana. Agora eu tenho que ir. Tchau, até outra. Nunca vou esquecer o nome dessa professora que, com suas palavras, me ajudou a ser a pessoa que eu sou hoje.